Rapaziada, beleza? Wolfgang, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E, bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso episódio número 38 da nossa série de Família dos Youtubers. Dancinha, dancinha, dancinha. E bem, pessoal, meu, eu tô gravando esse vídeo 7h30 da manhã, ainda nem dormi, eu tô, tipo, na brisa, na noia aqui. Mas, bom, no último episódio a gente fez, o que a gente fez mesmo? Ah, eu me casei, entre aspas, tipo, eu estou casado agora, galera, eu estou casado, cara, estou casado. Se você perdeu, galera, vai estar na descrição um link, porque os dois últimos vídeos de Família dos Youtubers, galera, eles bugaram na box, né, tipo, demorou, tipo, mais de 40 minutos pra ele sair na box, né? Tipo, eu sei que quando isso acontece porque eu consigo ver uma ferramenta no YouTube, tá ligado, galera? Então, meu, eu peço do fundo do meu core, do fundo do meu S2, galera. Galera, eu peço que vocês deixem um like favorito desde já, porque além de vocês me apoiarem, vocês vão ter chance de entrar no grupo do WhatsApp, vocês terão chance de vir aqui na família dos YouTubers. Então, galera, eu conto muito com o apoio de vocês. Eu tô recrutando, vendo os inscritos mais ativos aí do canal pra... Tão me ligando no... Sério? Sério que o Edu tá me ligando agora? Ô Edu, eu tô gravando, mano. Vem aqui, rapidão. Ô Edu, mano. Vem aqui, eu quero te mostrar. O quê? Vem aqui, né, calma. Já tô indo. Já... Bom, pessoal, vocês não sabem por que que o Edu me chamou no Skype, galera. Vocês não sabem. Meu, eu comecei a ver Naruto, galera, sim. Eu comecei a ver Naruto, não tinha visto, né? Eu tô vendo Naruto e eu gostei pra caramba do anime, galera. Achei muito legal. E eu tô vendo, e eu tava em call com ele agora, né? Tipo assim, tem um youtuber que faz rap, né? Eu falei, mano, só pela thumbnail, que é a fotinha do vídeo, sabe? O fundinho, igual desse vídeo, assim, tipo, tá o Nenho, o Rezende e eu, tipo, com um filhinho, né? Eu dei um spoiler já do vídeo, né? Mas beleza. Mas é uma thumb, né? É a fotinha do vídeo. Falei, mano, só por isso daí, o Minato é foda, né? Ele falou assim, ah, lógico que ele é foda. O Minato é o pai do... Não vou dar spoiler, porque se alguém tá vendo é chato, né? Falei, não, não. Eu fiquei na bad, ele me deu spoiler. Ele foi me mostrar o negócio. Mas beleza, né? Voltando ao vídeo, né? Que não tem nada a ver. Edu, eu te odeio, beleza? Eu te odeio por me dar spoiler. Eu vou ver todas as séries que a gente vê junto, Edu. Eu vou ver antes, vou te falar, tá? Tá, seu maldito. Mas beleza. Bom, pessoal, o que eu tava falando é que eu queria pedir pra vocês avaliarem o vídeo já aí no começo. Porque o YouTube tá meio bugado ultimamente, galera. Então eu peço do fundo do meu coração que vocês apoiem o vídeo já. Porque isso é muito, mas muito importante pra mim, beleza? Isso é muito importante. Eu fico muito feliz quando vocês apoiam. Então, galera, já deixem o seu like favorito aí embaixo e é nóis. Bom, pra quem não sabe, eu estou fazendo o casamento dos Nenhos aqui, né? Porque eles vão se casar tanto na vida real quanto aqui no joguinho, né? Eu tenho uma plaquinha só, uma plaquinha que vai ser essencial. E eu estou colocando os inscritos mais ativos do canal, como o Golem Demolitor, a Master PVP, a Ariane Vailalt, a People Rare O'Brien, o Blue Pet 123, a LilyCraft19, a Angel Wolf, nome bonito, a Paty Pereira e o JP Games BR. Agora eu vou pôr quem? Deixa eu pegar o nome do cara aqui. O nome dele é Biel06 Biel0610. Muito obrigado aí, Biel, por sempre apoiar o canal. Eu vi você gosta bastante da série Família de Youtubers, né? Você acha que não vê alguns outros vídeos, mas você vê bastante Família de Youtubers. Então eu queria agradecer a você, mano, por apoiar o Família de Youtubers, que é uma série que, mano, é as séries principais do canal, beleza? Tamo junto aí, beleza? E é nóis. Bom, se você quer aparecer, galera, já sabe. Já deixem o seu like favorito e comentem esse é o nick do Minecraft pra vocês aparecerem no casamento dos Nenhos. Porque acho que uns 80 ou 90 inscritos vão aparecer aqui nela, beleza? Então fiquem ligados! Beleza, mas bom, galerinha, vamos lá. A gente tá começando a fazer um parque de diversões aqui dos Nenhos, né? Porque, como eu falei pra vocês, está saindo alguns vlogs de viagem. Acho que já saiu um hoje, se eu não me engano. Que, meu, eu achei que a Nenha e o Nenho se identificaram muito com o parque de diversões, sabe? Tipo, foi muita cara deles. Então, mano, eu acho que ficou bem da hora. Então, sei lá, eu queria colocar pra eles e eu coloquei pra eles, né? Ele tá na cadeia onde o Rezende vai ser o nosso xerife. Mas, bom, como na verdade passada a gente coisou, a gente casou, tipo, a gente tá meio que namorando, galera. Como que eu vou fazer? Bom, provavelmente tenho que achar minha noiva. Minha noiva! Cadê a minha noiva? Aqui a minha noiva. Oi, noiva. Ai, noiva, vamos ter um filho. Ai, que delícia ter filhos. Ai, vai, Kate. Tivemos filhos.
Caraca, eu tive um filho, galera. Eu tive um filho. Eu não sei como que eu posso chamar ele. Não sei como que eu posso chamar ele, calma. É, eu acho que eu vou chamar ele de... Caraca, é difícil escolher um nome, meu. Eu acho que eu vou chamar ele de... Ai, caraca. Eu vou chamar ele de Luiz, galera. Sim, de Luiz, porque eu tô quincal com o Luiz. Então, galera, mano, comentem aí, mandem pro Luiz assim. Porque a gente tá gravando bastante Escadona, Skywars, essas coisas aí, galera. E a gente tá, tipo, zoando muito o Luiz, porque ele tá perdendo todos. Então, manda assim, saudades do bebê do Luizinho, meu. Manda lá pra ele assim, ó. Saudades do Luiz em forma de bebê, meu. Manda assim lá no Twitter dele, que é Luiz1227, eu acho. Manda lá que ele vai ser o meu filhinho. Imagina se ele nasce com a skin igualzinha do Luiz. Eu vou ficar muito de cara. Mas bom, quanto eu tenho de XP? Eu tenho 11 de XP, né? Eu acho que eu tenho que começar a fazer a galera já, né? Tipo o Luiz, o Michael, o Afre, o Ravanha. Quem mais tá faltando? O Vilena tá sumido. O Vilena tá sumido. O Lugin tá sumido. E o Edu tá sumido, galera. Eu não sei aonde eles estão. Não, e o Pup também tá sumido, né, velho? O Monar. Nossa, tá todo mundo sumido, velho. Todo mundo me abandonou aqui. Mas beleza, eu vou atrás deles no próximo episódio, galera. Eu juro aqui que eu vou atrás deles no próximo episódio, beleza? Eu vou tentar achar eles. Pelo menos a Nenha e o Nenho tá aqui. O Nenha e a Nenha estão aqui, né? Eles vão se casar aqui, ó. Aqui eles estão, ó, a Nenha com o anel dela, beleza. A Miz e o Caso estão aqui também salvos, né? Eu vou fazer a minha casa também. Tem que fazer muita coisa, galera. A galera que fala, nossa, tá, ó, tá muito precário. Galera, essa série aqui vai ter, tipo, 200 episódios. Não importa, mano, vai ter muito episódio, mano. Ah, o Caso e a Miz estão aqui, beleza. Vamos ver aqui, a Helena tá aqui e o Resident tá do outro lado, né? Beleza, então tá tudo certo. Bom, vamos dormir, né? Porque estamos numa noite meio que arriscada aqui, né? Meio que... É, sabem como que é, né? Tem um zumbi na porta dos Nails! Você nunca vai pegar os Nails vivo! Zumbi do mal, maldito! Beleza, vamos dormir aqui. Boa noite, galera! É, bom dia, galera. Bom dia mesmo, né? Que eu preciso ir dormir daqui a pouco, né? Caraca, mas bom, velho, eu não sei aonde que eles estão. Meu filho tá pronto pra nascer já, será? Tem que estar aí no chat. Seu filho está pronto para nascer, porque eu quero ver como que o meu filhinho vai ser, galera. Será que ele vai ser enxaninho, meu? Se ele for enxaninho, ele vai ser enxano! Saudades, meu! Quero ver como que ele vai ser, galera. Meu Deus do céu, velho. Mas beleza, bom, enquanto isso, vamos ali ver se o Zen está bem, né? Porque faz tempo que eu não vejo ele, meu. Cadê ele? Cadê? Ali, ó, ó lá o maldito. Winner, Resende está aqui. Cadê o malditinho? Aqui. Mano, você precisa colocar uma roupa de xerife, cara. Você precisa colocar uma roupa de xerife. E bom, galera, o Mundinho me mandou algumas séries machinimas, né? Eu vou começar em breve, galera. Uma série machinima muito show, que um inscrito me indicou, velho. Vai ser muito da hora, galera. Vai ter a ver com o irmão e etc. Vai ser uma machinima muito louco. Então aguardem que vai estar muito legal, beleza? Mas, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou esperar que o meu filho poder nascer, porque tem que dar no chat uma mensagem falando assim, seu filho está pronto para nascer, tá ligado? Aí quando ele estiver pronto para nascer, eu volto e eu mostro se ele está insaninho ou não está, beleza? Mas então é isso, galera, então eu já volto. Bom, pessoal, voltei aqui. O meu filho já está pronto, olha lá, seu bebê já está pronto para nascer. Ai, Nenho, olha o meu bebê, Nenha. Olha o meu bebê, Nenha. Nenha, olha meu bebê. Você vai ter um deixa um dia. Cadê o Nenho, Nenho? Olha o meu bebê, Nenho. Ah, meu bebê, Nenho. Tem que mostrar pro Resende, mostrar pro Resende. Vamos lá. Eu ia mostrar pro Edu e pro Lugin, mas eles estão desaparecendo, galera. Ah, não. Mostrar pro Resende. Bora. Caraca, galera. O nome dele vai ser Luiz. E no episódio que vem eu vou fazer a família do Luiz já, galera. Sim, eu vou começar a fazer a família da galera toda aí. Tipo, do Michael, do Luiz, do Afre, do Ravainha. Posso fazer de alguns youtubers também. Eu quero no futuro também fazer a galera a família dos inscritos, tá ligado? Ficar, tipo, cada episódio, sei lá, colocar a família de um, entendeu? Vai ser um negócio bem bacana. Vamos mostrar pro Resendinho aqui.
Cadê? Aqui. Aqui, Rezende, ele é meu filho. Rezende, meu filho vai nascer na sua frente. Segura minha mão, Rezende. Segura minha mão no parto. Ai, bati no meu filho. Saudades do Luizinho, meu. Vou contar pra mamãe. Saudades do Luizinho, meu. Aquele insano. Ai, Luiz não gosta de mim. Você é chato. Ai, ele não tá gostando de mim. Mano, nem meu filho gosta de mim. Caraca, velho. Eu tô bem na fita, hein, galera. Mas, meu, mano, comentem. Saudades do Luizinho, meu. Beleza? Então, comentem aí, galera. Mas é isso aí. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Pra saber, galera, deixa aquele like por aqui embaixo. Que isso é muito, mas muito importante pro vídeo. E para o canal, beleza? Vamos ter mais alguns vídeos no canal. Se tiver alguma ideia de série também, deixem aí nos comentários. Ou me mandem lá no e-mail, que é o wolf.canal@hotmail.com, beleza? Mas então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Aqui embaixo tem as minhas redes sociais, como o meu Twitter e o meu Instagram. Me segue lá pra ficar por dentro de tudo, porque lá no Twitter eu converso com vocês, aviso quando vai ter vídeo, troco uma ideia. Às vezes eu canto umas músicas de corno lá, como eu tava cantando agora. Estava ouvindo um amigo apaixonado, galera. Pra quem está na friendzone, mano, é uma música bad, mas é uma música muito boa, beleza? Mas então é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Aqui embaixo também tem uma. Tem playlist, tem tudo aqui embaixo. Vê a descrição aí que é muito importante, beleza? Então é isso aí. Um beijo. Vamos ter mais 4 vídeos no canal hoje. Temos vídeos 11h30, tivemos 11h30. Vamos ter 1h30, 3h30, 5h30, 7h30. Então não percam, galera. Confere aí que é muito importante, beleza? E é nóis. Tamo junto. Um beijo pra vocês. Um abraço e fui.